Olá pessoal, estamos de volta aqui na Unigrande, no Centro Universitário Unigrande, que é parceiro aqui do Caicó em Foco, que está com mais 5 vagas aí devido à alta procura para os cursos de fisioterapia e também farmácia, né? O Centro Universitário Unigrande, inclusive, volta às aulas agora no dia 5 de fevereiro. Nós conversamos com a Juliana Souza, que traz mais informações para você que nos acompanha no nosso trabalho aqui nas redes sociais. Foram disponibilizadas mais 5 bolsas, tanto para farmácia quanto para fisioterapia, em razão da alta procura. Então, se você fez o Enem, você pode utilizar sua nota tanto desse ano de 2023 ou das edições anteriores. O prazo é de até 10 anos, que pode ser utilizada a nota do Enem. Hoje saiu o resultado do Enem. Os alunos que tiverem interesse ainda, assim, candidatar para o nosso vestibular, está aberto ainda. Ah, não fiz o Enem em nenhuma das edições. Quero fazer a redação. Tem também essa opção. A redação é disponibilizado lá o prazo de 1 hora. O tema são temas da atualidade. É bem simples de fazer. O candidato só precisa reservar uma horinha para ele, para fazer a prova com bastante calma, com bastante atenção e aguardar o resultado. O resultado sai em até 24 horas. É um processo que ele está totalmente virtual, então ele é bem prático, bem rápido. E não fica com aquela ansiedade de será que eu vou ser aprovado? Será que eu vou ser reprovado? Tem também ainda assim, se for reprovado, existe a possibilidade de fazer mais tentativas. Isso sem custo, ele só vai pagar uma taxa se for aprovado. Ele vai estar disponível lá o contrato para ele ler, para analisar, para baixar, guardar, né, arquivar. O início das aulas se dará no dia 5 de fevereiro, para quem realizar o vestibular agora. E dia 7 também, para os alunos que estão agora em recesso, estamos aguardando todos vocês. Juliana, e para quem está nos assistindo aí, quiser mais informações, até a questão dessas bolsas que apareceram agora, essas 5 vagas, qual o telefone, como é que faz para entrar em contato com o Unigrande? Olha, para entrar em contato conosco, pode ser por meio do WhatsApp, 84996101803. Tem nossas redes sociais também, tem o Instagram, @unigrandecaicó. E pode também vir até aqui a unidade, fica no bairro Paraíba. Dentro do Colégio Ideia, fica próximo ao abrigo, é facinho de localizar. Tem também aqui, pode entrar em contato com a gente que nós orientamos. E é isso.